jogar pra cá, assim, ó. Lá pra cima, ó. Tem um carro de cara ali, ó. Tem carro. Era bom que pegasse, era fogo nos carros. Ali um é o sobrinho de Paulo da Ionara, o outro é da loja. É do sacolão. É. Eu não tô vendo, não. Eu pensei, eu tava fazendo, é aqui, não é do lado de lá, é da palé, é do lado de lá. Não respeito ninguém. Tá tão seco, né? Ela é o sobrinho de Paulo da Ionara. Vai, agora cai direto aí. Ainda bem que tu não vem mais aqui. Mas... Você tá vendo, né? Não tem não, é dali, ó. Dos outros, só tem seca aí, fogo, aí só tem seca aí, minha filha. Desse tempo seco. Eles nem sabem dar resposta ainda, né? Não tem. Aí daí deve ser pra, é ruim, né? Paulo solta é do partido. Mas ali muita gente ali é do outro lado, né? Por, eu acho que é, porque eles estão botando ali, né? É, mas, não, mas é do PT. Ali é do PT, vocês aí. Que tá aí, aí perto de Dona Marta. Pode não, meu filho. Pode ter uma que não estourou, estoura na mão. É. Pega não. Já a criança já perdeu, foi dedo. É, braço. Ah, pois é, a mão toda. O cara tá saindo com o carro, que não é besta. É, ele tá certo. É. Tem roupa ali, ó. Ô, gente, mas dá um nervoso. Dá. Ali, dá. Se tiver alguma roupa no varal, que ela bota a roupa no varal do lado de cá. Bora, Dani. Seja obrigada aí. Nada, meu. Não. Já até ontem. Não, foi a menina. Olha lá, vai soltar de novo. Olha no rumo. No rumo que nós tá, tá vendo? Bora? Bora, João, você tomar seu banho. Você não deixou o filho sair pra rua, não. Não, ele não está nele, agora já ficou com medo. Ela soltou um fogo igual o cachorro lá dentro de casa. É? É. Tem medo, né? Tem medo. Agora não sabe, você não viu quando eu falei? Ai. Depois eu volto aí. Vem, João, tomar seu banho. E eu vou pra minha casa. Nossa, o sobrinho do prefeito, com o povo do PT todinho, que vergonha, né? Não dá nem terminou ainda. Não era bom que tivesse uma virada, né? Que esse PT... Só para ser governador, porque não tem condições, não deu tempo. Não. O pior fica passando o fogo ali, em tempo de pegar. Ela é o sobrinho de Paulo da Ionara, com a turma todinha. Quem tá ganhando aí? Ainda tá apurando. Não deu até resultado, não. Quando dá resultado aí, mas é pouquinho. Ó, assim, Paulo Soldo com Rui, tá quase empatado. Falou aí no jornal, na televisão. Tá quase empatado? Tá quase empatado. Não tem nada certo ainda, não. É. Vai ver que está. A não ser que eles estão tendo certeza que fizeram alguma maracutaia nas urnas. Ó. Não tem nada certo, não. Tá, o almoço, tanto é bom que quando desce no final,
Eles perdessem, né? É, aí agora acaba a graça. Mas não vai ter o segundo turno? Vai. Vai ter.